Olá, boa tarde. Eu sou o Luiz Marcos Caldana, professor de percussão do Conservatório de Itatuí, timpanista da Orquestra Sinfônica do Conservatório, coordenador do grupo de percussão também do Conservatório. Hoje nós temos a honra de trazer para uma palestra muito interessante a timpanista da Orquestra Sinfônica do Rio de Janeiro, né, da Orquestra Sinfônica Brasileira. A Fernanda Kremer, que também é percussionista, solista e chefe de naipe da Orquestra Sinfônica Brasileira. É com muita alegria que nós temos a presença da Fernanda aqui, depois de um longo tempo, né, Fernanda? A gente tem Sim. essa grata satisfação de trazê-la para essa palestra, falando sobre técnica alemã, sobre os tímpanos, né? Que sempre são temas bem. Que abre bastante discussão, né, a respeito das técnicas usadas nos instrumentos. Então, nada mais oportuno do que a gente trazer você hoje para esse assunto aqui, para passar para o pessoal. Em nome da Orquestra Sinfônica, em nome do grupo de percussão, em nome de todos os professores da área de percussão sinfônica, a gente tem muito a agradecer a sua presença aqui. E eu pediria para você iniciar, né, falasse um pouquinho sobre a sua vasta experiência como musicista, como percussionista, até onde você chegou hoje na Orquestra Sinfônica Brasileira, só para o pessoal ter um breve relato desse currículo que você tem. Em nome do Conservatório, em nome da percussão sinfônica, eu agradeço muito a sua presença e nós estamos aqui de braços abertos a hora que você puder voltar num dia. Ótima palestra, muito obrigado pela presença, Fernanda. Obrigado, Caldana. Boa tarde para todo mundo que está assistindo. Boa tarde, Caldana. Boa tarde, Isabel. Boa tarde para todos os alunos do conservatório, os professores. Para mim é uma honra muito grande participar dessa palestra hoje. Eu tenho um enorme carinho pelo conservatório, porque foi aonde eu comecei os meus estudos de percussão sinfônica, né, em 2004. E foi um período muito importante da minha vida. Saí de Florianópolis para ir para Tatuí estudar. E realmente isso mudou muito a minha vida. Eu tenho um enorme carinho e bastante saudade do conservatório. Eu sou de Florianópolis. Eu saí de lá aos 20 anos para ir para Tatuí estudar percussão sinfônica. Também estudei um pouco de percussão popular e bateria no conservatório. Eu fui aluna do Agnaldo na percussão sinfônica, do Betinho Sodré na percussão popular e do Zé Carlos de bateria. Né? Fiquei 2 anos no conservatório. Para mim foi um período muito importante, porque foi aonde, né, eu realmente, né, ampliei muito os meus horizontes, as minhas referências. Lá em Florianópolis eu tive a oportunidade de estudar com o Rodrigo Paiva, bateria, toquei na orquestra, mas lá não tem escola, não tem professor de percussão sinfônica. Na época não tinha nem instrumental. Quem tocava na orquestra era baterista, né? Conheci o Betão, só tinha um percussionista mesmo que tinha estudado percussão sinfônica na orquestra de Santa Catarina, que era o Betão, e eu conheci ele nessa orquestra. Ele me incentivou muito, me ajudou muito também para que eu tomasse a decisão de sair de Florianópolis para estudar, onde eu fui para Tatuí. Fiquei 2 anos, depois fui para São Paulo, fiz faculdade de cantareira, me formei lá com a Elizabeth Del Grande e com o Ricardo Righini, né, que são professores super queridos para mim, que me ajudaram muito também. E na sequência eu fui para a Academia da OSESP estudar com a Beth, com o Righini também. E depois de acabar a Academia da OSESP, quando eu estava na Academia da OSESP, eu tive a oportunidade de ir para uma turnê na Europa com a OSESP em 2010, que foi muito importante para mim também, né? Foi a primeira vez que eu saí do Brasil. Eu já tinha ido uma vez para o Chile, para o Paraguai, mas que eu fui para a Europa foi a primeira vez. Foi muito importante para mim também. E aí, depois de acabar a Academia da OSESP, eu fui fazer mestrado em tímpanos e percussão solo, né, na Escola Superior de Música de Colônia, com o professor Carlos Tacha, o Falco Estela, que é timpanista da Essen Filarmônica, e Peter Hentsch, que é o primeiro percussionista da Bonn Beethoven Orquestra. E depois, né,
quando eu já estava no final do mestrado, abri o concurso aqui na Orquestra Sinfônica Brasileira, e eu vim da Alemanha para o Brasil para fazer o concurso, e felizmente fui aprovada, e desde então, né, eu fiz o concurso no final de 2013, desde o começo de 2014, março de 2014, eu atuo como timpanista, percussionista, solista da Orquestra Sinfônica Brasileira. E também dou aulas no Instituto Bacarelli. Então, não sei se o Caldano vai falar alguma coisa agora, mas esse é o... Fique à vontade, Fernando. Fique à vontade. Pode então, seguir. Eu acho que era isso que eu tinha para falar sobre mim, um pouquinho. A gente pode iniciar a palestra, Caldana? Sim, com certeza. Tá. Eu escolhi esse tema hoje, né, para falar um pouquinho sobre a técnica alemã de tímpanos, porque foi um instrumento que eu estudei bastante na Alemanha, é um instrumento que eu gosto bastante. Já tinha estudado bastante no Brasil, né, estudei durante um período de 6 anos com a Beth, a técnica que ela usa, né, que é uma técnica americana. É, sempre gostei muito do instrumento. Quando fui para a Alemanha, eu me apaixonei pela maneira que os alemães tocam os tímpanos, né, e me aprofundei um pouco na técnica deles, assim, resolvi, conversei com o meu professor de tímpanos, que era o Falco Essa, e pedi, me ensina, por favor, desde os princípios básicos, né, como que funciona a técnica de vocês. E, a princípio, eu tinha em mente em fazer aula com ele. Na Alemanha, lá em Colônia, a gente tinha 3 professores, né? O Tarcha, que é o professor principal, que dá aula de todos os instrumentos. O Falco era o professor de tímpanos e o Peta era o professor de acerto de orquestra. E, a princípio, eu pensei em estudar tímpanos com o Tarcha e com o Falco, né? Mas eles tocam, os dois tocam técnica alemã, porém, numa... abordagem um pouco diferente, e no princípio, para mim, era um pouco complicado seguir 2 linhas, então eu escolhi uma linha só, que foi a do Falco, e me aprofundei na maneira que ele ensinava, né? E, então, a primeira coisa que eu tenho para falar para vocês é que não existe uma técnica alemã, né? Existe várias maneiras, né, de se pensar, de se tocar a técnica alemã. Isso depende muito com quem a gente estuda, a região da Alemanha que a gente estudou, né? Enfim, por exemplo, se você for parar para pensar em Berlim, o Wieland toca de uma maneira, Wieland Wurzel, né, que é o timpanista da Orquestra Filarmônica de Berlim. O Rainer Zegers, que acabou de se aposentar, ele toca de uma maneira diferente da do Wieland, né? O Benjamin Foster, que acabou de entrar no lugar do Rainer Zegers, toca diferente do Wieland e do Rainer Zegers, né? O Raymond Cuffs, que toca em Munique, toca de uma maneira diferente. O meu professor toca de outra maneira, né? Eles têm abordagens diferentes, né? Tem basicamente uma escola mais antiga e uma escola mais moderna do tímpano alemão, né? Escola mais antiga está muito associado com Oswald Vogler e o Werner Terchen, que foram os 2 timpanistas da Filarmônica de Berlim, antes do Wieland e do Rainer Zegers, né? Eles tocavam de uma maneira que a gente fala que é a escola um pouco mais antiga, né? Até, às vezes, pegando a baqueta um pouco mais próximo da maneira que a gente conhece hoje como técnica francesa e americana, né, com os movimentos um pouco mais para baixo. E essa técnica mais nova é a palma da mão para baixo, o polegar do lado, né, com bastante amplitude, a baqueta volta, né, imediatamente após o toque, enfim. Todas as maneiras de técnica alemã funcionam muito bem, que eu vi até hoje, né. E, enfim, é só uma questão mesmo de com quem você estuda e a região da Alemanha que você estuda. Eu estudei, né, numa região que era próxima, no oeste do país, né, centro-oeste, não é centro-oeste, é um estado que chama Nordrhein-Westfalen, né, que já é diferente do que eles tocam no sul, mas o meu professor, por exemplo, ele é de origem... do sul, né, ele nasceu em Munique, então ele fez
um curso que se chama Jung Student, que os alunos podem ter essa possibilidade de estudar antes de entrar num bacharelado, por exemplo, nas universidades alemãs, quem pretende seguir carreira de música, né? Eles têm esse curso que se chama Jung Student. Então, ele foi Jung Student na Universidade de Munique, com Peter Sadlo. Então, ele já tem essas raízes mais do sul, né? Então, a maneira que eu toco é mais próxima do pensamento, talvez, dessa região, enfim, que é diferente um pouco da maneira que as pessoas tocam em Berlim, né? Mas, independente do tipo de escola, da antiga, da mais nova, né? Com quem você estudou, da região que você estudou, uma coisa os alemães têm em comum, né? Essa questão da concepção de som, né? Eles sempre pensam um tímpano bem presente, né? Um som normalmente cheio, né? Um pouco mais escuro, e principalmente a gama de forte deles é realmente num patamar muito mais amplo, né? Do que eu percebo em relação aos americanos, por exemplo, né? O piano também bem piano, mas o forte muito forte. Então, eles têm essa concepção do tímpano bem presente dentro da orquestra. Então, vou falar um pouquinho da maneira que eu toco, né? Que não é, como eu expliquei agora, não é a técnica absoluta, verdadeira alemã. É uma técnica alemã, uma das técnicas que eles utilizam na Alemanha, que eu estudei com meu professor. Então, vou falar um pouquinho da pinça, né? A pinça, basicamente, eu uso a primeira coisa que eu posso falar é que eu uso a palma da mão para baixo, certo? Coloco a baqueta nessa falange aqui, abraço a baqueta com a ponta do indicador, polegar do lado. Essa é a minha pinça, né? Na técnica alemã de tímpanos, certo? Eu não utilizo os dedos para articular a baqueta, como eu fazia na técnica americana, que a gente usa muito essa questão do dedo, né? Eu não utilizo para articular. Eu basicamente trabalho com o pulso, né? Com o braço, com o pulso e com a pinça. Os meus dedos, eles acompanham a baqueta. Claro, se é um trecho que tem muitas notas ou até mesmo rulo, eu acabo ajudando, claro. Mas eles acompanham. Eles não têm a função de articular sozinho, né? Sem a ajuda do pulso, sem a ajuda do braço, sem a ajuda da pinça. Certo? Então, basicamente isso. Essa é a minha pinça, né? Vou repetir aqui. A primeira falange aqui. Abraço a baqueta com a ponta do indicador. Eu posso até segurar a baqueta aqui, ó, sozinho, né? Polegar do lado e os dedos acompanham a baqueta. Certo? Palma da mão para baixo. Essa é a pinça aqui que eu uso para tocar a técnica alemã. Na técnica alemã, a gente usa muito essa questão do peso do braço, né? A gente usa a energia que sai aqui de trás, ó, do ombro. Então, a gente usa muito essa questão do movimento, para aproveitar toda essa energia que vem aqui de trás, do ombro, certo? Toda essa energia. Então, o movimento é mais ou menos como se eu estivesse quicando uma bola, né? Para aproveitar essa energia. Um bom exercício também é pegar essas bolinhas de tênis, né? E jogar na parede. Né? Só que não deixar a mão lá na frente. Joga na parede, como se a bolinha voltasse e você pegasse aqui atrás. Esse é um movimento para tocar forte, né? Certo? Para tocar forte, eu realmente uso toda essa energia que sai aqui de trás. Bastante esse movimento. Depois eu vou mostrar uns exercícios ali que vai ficar mais fácil de ver, né? Quando eu toco, por exemplo, mezzo forte, eu penso da mesma maneira, né? Da mesma maneira, só que eu diminuo o movimento, o meu movimento passa mais para o meu antebraço, não vem lá de trás, né? Aqui é forte, fortíssimo, enfim. Quando eu estou mezzo forte, eu estou aqui já passando o movimento mais para o antebraço, e quando eu toco o piano, eu passo o meu movimento mais para o pulso. Só que basicamente pensando da mesma maneira, a mesma forma de tocar. Né? Eu só vou diminuindo, né? Não só a amplitude, mas o que eu utilizo de peso de braço para tocar no instrumento. Isso muda muito a característica do som alemão, porque usando todo esse peso, eu faço com que o som, né, ele projete mais e ele vibre no corpo inteiro do instrumento e não só na região de toque. Quando eu toco
né? Se eu toco sem usar o peso, o tímpano é um instrumento muito grande, né? Tem dimensões muito maiores que uma caixa, né? E a pele às vezes está frouxa, às vezes está mais esticada, né? Então, todo instrumento grande, eu preciso realmente usar o peso do meu corpo para conseguir tirar som do instrumento e fazer com que ele vibre no instrumento inteiro. Tá? Sete alemão. O sete alemão, eles usam o grave na direita, certo? Eles usam grave na direita e indo para o agudo na esquerda, né? Isso faz diferença? Na minha opinião, nenhuma. Né? Para mim é uma questão mais de tradição e de escola mesmo, do que propriamente, eles usam grave na direita porque é mais facilita, enfim, não. É uma questão de tradição. Tem gente que fala que, né, na Idade Média, os tímpanos eles eram utilizados muito para fins militares e nas cortes, né? Então, ele era usado muito em cima de cavalos, e para quem já andou a cavalo sabe que, né, quem, a gente monta no cavalo pelo lado esquerdo. Se a gente monta no cavalo pelo lado esquerdo, teoricamente, se for parar para pensar nos tímpanos em cima do cavalo, eu tenho que ter o tímpano menor do lado esquerdo para que eu consiga montar. Né? Isso é um dos argumentos que eles usam para ter essa tradição de tocar o tímpano no lado direito. É verdade, não é verdade? É difícil de dizer, né? Esses fatos históricos é muito difícil de dizer o que é verdade e o que é ficção. Enfim, outro argumento que eles usam é que a espada também, quem era destro usava a espada no lado esquerdo, enfim. Então, precisava de mais mobilidade aqui do lado esquerdo para conseguir tirar a espada. Tem livros que falam que, tipo, o grave tem que estar, né, na mão forte, na mão direita, enfim. O que eu acredito disso tudo que é verdade, mais provavelmente no meu ponto de vista, é que é mais relacionado com essa questão dos cavalos mesmo, né? Da praticidade de tu colocar um tímpano em cima do cavalo e você ter que montar do lado esquerdo e você ter um tímpano menor do lado esquerdo. Isso é o que eu acredito mais. Que se é verdade, se não é, a gente não tem como afirmar. Mas o fato é que sempre foi usado, né, na Alemanha, essa questão do tímpano, do grave, né, do maior, no lado direito, e se mantém até hoje, eu acredito que é uma coisa que nunca vai mudar. Né? Enfim, eu acho que foi dessa maneira para os Estados Unidos, por exemplo, e lá eu acho que isso mudou com Saul Goodman, até o Saul Goodman, se eu não me engano, todo mundo usava o grave na direita também. Na França, não sei como é que mudou, mas é mais ou menos por aí, né? Para mim, realmente, eu já estudei com grave do lado esquerdo e já estudei com grave do lado direito. Faz diferença? Realmente, para mim, não faz diferença. O que faz diferença é a concepção de som e a concepção técnica. Se o grave está na direita ou se o grave está na esquerda, isso é uma questão que a gente se adapta, né? O que eu percebo, por exemplo, é que tem repertório, né, que é mais fácil tocar com grave na direita e tem repertório que é mais fácil tocar com grave na esquerda. Por exemplo, nona de Beethoven, o excerto lá, já o excerto do começo, da sinfonia. Eu estudei aqui com a Beth, esse excerto, fui para a Alemanha e estudei lá com grave na direita, com sete alemão. Como eu estudei das duas maneiras, eu consigo percebeu o que é melhor para mim. Na nona de Beethoven, por exemplo, no início, para mim é muito mais fácil ter o grave na esquerda, né, do que na direita. Para mim é mais confortável, embora, né, eu tenha estudado invertido na Alemanha e funciona da mesma maneira. Já a sétima de Beethoven, né, ou aqueles rolos do quarto movimento, eu já toquei essa sinfonia aqui e toquei lá na Alemanha. Então, já toquei com grave na direita, né, na Alemanha, e com grave na esquerda aqui. Essa sinfonia, para mim, já é mais fácil tocar com sete alemão. Eu acho que essa passagem de rolos lá do quarto movimento, a disposição do sete alemão facilita na questão da manulação, enfim. Então, se fosse para eu escolher, eu escolheria ter um set com grave na esquerda e um set com grave na direita e escolher de acordo com o repertório. Né? Enfim, esse seria, para mim, o ideal.
Mas, sinceramente, assim, toda essa discussão do que é melhor, porque tem, eu estou falando isso, eu acho que isso é importante, porque tem muita gente que acha que tocar a técnica alemã e colocar o grave na direita, né, pegar a baqueta e colocar a palma da mão para baixo, já está tocando técnica alemã, e não tem nada a ver com isso, né? É mais uma questão de concepção de som e de movimento do que propriamente da questão do set em si. Né? Claro que essa questão do set é uma coisa tradicional, que acredito que não vai mudar e funciona super bem para eles, não tem por que mudar mesmo, mas essa não é a característica principal da técnica alemã. No meu ponto de vista, a característica principal é a concepção de som que eles têm. Tá bom? Vou falar um pouquinho agora da construção do som. Né? A construção do som alemão, para mim, está muito relacionado a exercícios técnicos que envolvem coordenação e movimento. Né? Então, lá na Alemanha, eu estudei muito... O primeiro livro que eu estudei, né, quando eu cheguei para o meu professor de tímpanos, o Falco, falei, olha, me ensina a sua técnica do zero. Ele me deu um livro do Knauer, do Heinrich Knauer, né, que foi... um professor muito importante, um didata muito importante na Alemanha, um músico de orquestra lá de Dresden, muito importante, né? E os livros dele, tanto de tímpanos quanto de caixa, são muito usados até hoje. Então, é um livro de técnica de tímpano que, basicamente, a gente trabalha muito essa questão da coordenação e do movimento, né? Então, ele começa com exercícios sempre muito simples, né? Só de semínima, depois semínima combinado com colcheias, semínima, colcheia pontuada, semicolcheia, né, tercinas, enfim. Ele vai por capítulos trabalhando exercícios técnicos baseados em figuras para a gente aprender essa questão do movimento da coordenação daqueles grupos rítmicos e automatizar. Né? Então, eu queria mostrar um pouquinho para vocês aqui alguns exercícios que eu acho que fazem toda a diferença nessa questão da construção do som alemão. Tá bom? Então, Isabel, vou pedir para você colocar a capa aí do livro do Heinrich Knauer, que está escrito Paukenschule. Não sei se você vai entender, mas essa foto aqui, ó. Isabel? Não, não é essa, não. Essa aqui, ó. A gente vai falar um pouquinho desse livro agora, aqui, ó. Isso, essa capa aí. Acho que está com zoom, talvez. Isso, né? Esse é o livro do Knauer, é o primeiro livro dele. Depois ele tem uma continuação desse livro, o Paukenschule. Aí eu vou pedir para tu ir lá na página 23. 21, desculpa, 21. Que é essa página aqui, ó. Legal, eu vou ter que tirar o fone agora porque eu vou mostrar os exercícios, espera aí. Dá para ver o pad? Deixa eu ver. Dá para ver, Caldano? Dá. Ah, uma coisa importante que eu vou falar. Eu acho que antes de mostrar esse exercício, eu vou falar um pouquinho das baquetas alemãs. Talvez vocês tenham curiosidade, né? Mas as baquetas alemãs normalmente eles usam essa borrachinha aqui. E ela tem uma função. Tá? Algumas pessoas falam que é para equilibrar o peso da baqueta, para frente ou para trás. Mas a função dela é muito simples, do meu ponto de vista. É realmente para você conseguir tocar de uma forma relaxada sem cortar a baqueta e, ao mesmo tempo, sem a baqueta voar. Como a técnica alemã é uma técnica que a gente usa muito essa questão do movimento, né?
para a baqueta não voar, a gente tem duas maneiras de fazer isso. Ou a gente aperta, que isso não é legal, porque a baqueta apertada é sempre apertada. Isso tudo influencia na qualidade do som. E fora que pode gerar muito problema de tendinite, de tensão para a gente. Então, tipo, eu sempre toco com a pinça baixada, né? E me apoio aqui nessa borrachinha, para quando eu tiver movimentos muito grandes, a baqueta não voar. Então, basicamente é isso, né? A gente usa muito essa questão do movimento para a baqueta não voar, para eu ter uma segurança maior que eu posso deixar a minha pinça mais relaxada. Eu apoio aqui nessa borrachinha. Tá bom? Vou mostrar, só a título de curiosidade, algumas baquetas alemãs para vocês. Na Alemanha, eles usam muito baqueta de feltro, né? Mais ou menos parecida com essa. Com cabeças de tamanhos variados, enfim. Né, grande até pequena. Eles usam também baqueta, muita baqueta de flanela, né? Que ela tem esses discos de flanela aqui, ó. Certo? Eles usam muito essa questão de baqueta de flanela para tocar coisas mais articuladas, enfim. Aqui, isso aqui é uma baqueta de couro, né? Em forma de disco também, como a de flanela. Eles usam também baquetas de couro dessa maneira, por exemplo, uma capa revestida. Enfim, tem várias outras, só a título de curiosidade mesmo. Aqui no pad eu vou usar uma baqueta que eu tenho, que é bem velhinha, né? Vocês talvez vão perceber aí a diferença sonora, às vezes, entre uma e outra, que na verdade era uma baqueta que tinha feltro, e ela saiu o feltro e eu deixei para utilizar ela para estudar a técnica no pad. Para não gastar muitas minhas baquetas, que são as baquetas alemãs, elas são caras, né? Elas normalmente são feitas por luthier à mão. Então, assim, o preço médio delas, assim, se for uma Kato como essa aqui, o preço é em torno de 110, 130 euros. São muito caras, né? O euro que tá caro agora. Aí tem um luthier lá que eu gosto muito, que é o Christoph Nunschat, que é de Essen. Né, que é uma cidade que é perto de Colônia, que eu acho que ele faz um trabalho muito bem feito e o preço das baquetas dele são bem mais acessíveis. Ainda são caras, mas comparados à Kato é bem mais acessível. Né, uma baqueta dessa da Kato você pagaria uns 120, 130 euros, a do Nunschat você vai pagar aí uns 60, 70 euros. Né, quase a metade do preço, e ele faz um trabalho muito bem feito. Tá bom? Vou falar um pouquinho, voltando lá no exercício da página 21, né? Eu vou falar sobre esse exercício C. Não sei se, Isabel, você consegue dar um zoom? Isso. Né? Eu vou falar um pouquinho do exercício do C, nessa sequência de semínima. Mas eu vou mostrar no pad. Esquece a diferença de nota, né? Só percebam que são semínimas, começando com a direita ali, toques alternados, certo? O que eu tenho, que eu gosto muito de pensar quando eu estou estudando isso, que eu fui... foi, né, uma ideia básica que eu estudei lá, é pensar nessa questão do movimento e da coordenação, principalmente, não pensando que uma mão está dependendo da outra, e sim estudar o movimento das mãos separadamente. Né? Se eu pensar nos movimentos separadamente, esse exercício C, na primeira, eu toco a mão direita na primeira e na terceira semínima. Então, na verdade, eu estou tocando a cada mínima. Meu movimento da minha mão direita aí, vou colocar aqui um metrônomo a 60. Vê se atrapalha ou se ajuda aí o metrônomo. Dá para escutar, Caldana? Legal. Então, ó, se eu pensar nesse exercício C, eu vou pensar só na minha mão direita, certo? Minha mão direita toca a primeira e a terceira semínimas, então eu não tô tocando... semínimas com a minha mão direita. Eu estou tocando na primeira e no terceiro tempo. Eu vou ter um movimento de mínima, né? Né? Eu toco mesmo pensando que eu estou quicando uma bola e volto imediatamente com a minha mão. Ó, eu espero em cima e não travo o movimento embaixo para depois respirar para tocar de novo. Não, eu toco... e espera em cima, já preparada para tocar, né? Então,
Então, eu tenho esse movimento aqui. Certo? Estou tocando como se fosse forte. Então, eu uso o peso do braço e volto imediatamente bem rápido. Eu aciono o pulso e o braço para voltar bem rápido. Por quê? Porque quanto menor o tempo que a baqueta ficar em contato com a pele, melhor a qualidade do som. Se eu deixo ela muito tempo, né, em contato com a pele, corre o risco de estourar o som. Então, se eu posso tocar bem forte usando o peso do braço. Se eu volto a baqueta bem rápido, ela tem menos contato, menos tempo de contato com a pele, a qualidade de som ainda vai ser boa, tá bom? Então, repetindo, a mão direita faz esse movimento aqui. Eu espero em cima, certo? É um movimento de mínima. Já a minha mão esquerda toca no segundo e no quarto tempo, que também, né, se eu, do segundo até o quarto, dá uma mínima, certo? Um... Então, na verdade, quando eu tenho manulações alternadas e figuras iguais, as minhas duas mãos têm que ter o mesmo movimento, têm que ser simétricas. Então, quando eu pego um exercício desse que é muito simples, eu estudo as mãos separadas, faço o toque paralelo, né? As minhas duas mãos fazem isso, na verdade. Quando eu toco o toque paralelo, é o momento que eu posso perceber se a minha mão está com o mesmo movimento, com a mesma velocidade, se ela está simétrica. Isso é muito legal fazer na frente do espelho. E aí, quando eu checar isso, está com o mesmo movimento, está com a mesma velocidade, está com a mesma amplitude, está simétrico, ok. Eu desloco uma das mãos. Eu faço esse mesmo movimento, só que eu desloco uma das mãos. No caso, aí a mão esquerda desloca uma semínima. Ó, prestando só atenção na mão direita. Agora só na mão esquerda, agora. Né? Por que que isso é importante? Parece simples e muito básico de falar, mas é isso que deixa o som regular. Né? Às vezes a gente acha que o som regular ele vem de tocar na mesma região... Enfim, faz até uma marquinha na pele do tímpano lá com lápis, enfim. Não, a regularidade vem da simetria, da mesma velocidade, do mesmo movimento. Então, é importante ter isso, né, em mente, assim. Estudar o movimento das mãos separadas. Nesse caso, como é a mesma figura e manulação alternada, tem em mente que elas vão ter o mesmo movimento, só que uma das mãos, em algum momento, vai deslocar uma semínima aqui. Por que que eu falo isso? Para não ficar aqui, ó. Esperar embaixo e aí respira, isso ainda gera atraso. Normalmente, tipo, quando a gente faz isso, deixar para respirar só quando a outra mão toca, né? Toquei a direita, espero aqui com a esquerda, respiro para depois ela tocar. Isso a gente às vezes acha que tá tocando no tempo e a gente tá atrasando. Se a gente gravar, a gente percebe. Porque essa questão da respiração, né, tem a ver com a coordenação e eu acho que é o tipo de movimento que atrasa. Então, é óbvio que ninguém precisa ficar aqui igual a robô, mas por uma questão de estudo técnico desses exercícios mais iniciais aí, eu aconselho vocês terem um pouquinho de paciência, né, e controlar a ansiedade para não descer o braço antes e esperar em cima mesmo de uma maneira relaxada aqui. Óbvio que quando a gente treina, treino joga jogo. Quando a gente vai jogar, a gente não precisa ficar, ah, minha mão tá em cima, não. É uma coisa que vai ficar automática. Automática e natural. Não pode ser uma coisa mecânica também. É um pouco mecânico quando a gente estuda esses estudos no começo, porque a gente tem que lembrar, o nosso natural é querer deixar a mão embaixo, né? Então, tipo, até automatizar de sempre estar preparado para tocar, demora um pouquinho. Né? Fica um pouquinho mecânico no começo, mas depois fica uma coisa muito natural. E isso ajuda muito quando for tocar rápido, principalmente, né? Quando a gente toca rápido, esse tipo de movimento para baixo, né, faz com que a gente tenha dois movimentos, um para ir, um para voltar. E isso, tipo,
priva a gente de conseguir tocar mais rápido. Se você está com essa questão de sempre estar preparado para tocar mais automática, você simplesmente só vai, né, vai na fluência. Então, isso ajuda muito para tocar o rápido depois também, tá bom? Então, a gente pode passar para a página 23. Ó, se vocês perceberem, só um instantinho, Isabel, deixando essa página ainda. Aí, a proposta dele é trabalhar, ele trabalha lá semibreves, as mínimas, da mesma maneira, enfim. E aí, ele tem uma proposta de trabalhar as semínimas com manulações variadas, mas sempre pensando, né, em vir de cima para baixo e voltar rápido, né, para essa preparação aí do som. Aí, trabalhou essas semínimas, ele vai para alguns pequenos estudos e depois ele volta para a parte técnica, que é na página 23, né? Vou falar um pouquinho sobre o exercício A. Você consegue colocar para mim, Isabel, página 23, que ele começa a misturar semínimas com colcheias. Vou falar um pouquinho sobre esse exercício A, na manulação que está escrita aí. Direita, direita, esquerda, enfim. Se vocês pararem para perceber o que cada mão faz separadamente, a minha mão direita faz uma sequência de semínimas, né? Porque ela sempre toca ali na cabeça. Então, a minha mão direita vai estar com esse movimento contínuo. Movimento contínuo. Já a minha mão esquerda, eu toco no E do 2 e depois eu só toco ela no E do 4. Isso dá uma distância de mínima. Então, a minha mão esquerda está fazendo movimentos de mínima. Eu vou fazer na cabeça do tempo, ó. Ela está com esse movimento. Se eu parar para esperar em cima. Mas o que que acontece? Se eu tocar ela na cabeça do tempo, independente do lugar que eu começar ela, se é na cabeça do tempo, se é na segunda semicolcheia, se é na terceira, se é na quarta, o movimento vai ser o mesmo. No caso, se eu tocar aqui na cabeça do tempo, um, três, como eu fiz lá no exercício anterior, né, de semínimas, ela vai ter o mesmo movimento que se eu começar aqui no E do 2 e no E do 4. Ó, um, dois, três, quatro. Isso é tocando no 1 e no 3. Agora eu vou deslocar, percebe o meu movimento. Eu vou deslocar para o E do 2 e E do 4. 1, 2, E, 3, 4, E. 1, 2, E, 3, 4, E. Independente se eu começo na cabeça, no contra, né? Ele ainda é um movimento de mínima, porque até eu chegar na próxima nota que eu tenho que tocar, ela tem uma distância de mínima. Então eu trabalho com esse movimento, né? Pensando que eu só vou tocar, só vou baixar a mão quando eu tiver que tocar. Por que que isso é importante? Para entender a coordenação e isso vai influenciar na equalização das colcheias, por exemplo. Então eu tenho esse movimento aqui, na mão direita, contínuo, e na minha mão esquerda eu tenho um, dois, e, três, quatro, e, um. Eu vou misturar esses dois movimentos, como se fossem coisas separadas. Só minha mão esquerda. Então, o que que eu entendo disso? Eu entendo que, na verdade, esse grupo de semínimas e duas colcheias com essa manulação é a mistura de sequência de semínima com a mão direita e uma mínima começando no E do 2. Entendeu? Por que que é importante isso? Para realmente equalizar as notas e tocar o ritmo exatamente perfeito, duas colcheias, não a colcheia mais apertada ou a colcheia mais aberta. Quando acontece isso de apertar a colcheia, de tocar ela mais aberta, mais fechada, se não é de uma maneira proposital, é um problema de coordenação dos movimentos, né? E entendendo dessa maneira, você corrige esse tipo de problema, né? E equaliza as notas. Porque o que muita gente pensa, às vezes, é: ah, da colcheia para semínima é mais rápido. Não é mais rápido, depende, né, quando a sua mão esquerda vai ter que tocar de novo. Se ela tem que tocar só lá na frente, não é rápido. É só encaixar a mão no lugar certo, né, que vai fazer,
tocar um outro tipo de ritmo, mas não necessariamente mais rápido, né? Então, isso é muito importante porque às vezes as pessoas veem esse tipo de figura e faz isso. E deixa a mão embaixo para ser mais, para correr o risco de não atrasar ali, porque a colcheia é mais próxima da semínima. É um pensamento que nessa questão da técnica alemã que eu estudei, a gente não pensa dessa maneira. A gente pensa no movimento das mãos separadas e não pensa que a colcheia é mais perto da próxima semínima. Não. Depende de quando ela vai tocar de novo. Isso é muito importante para a equalização. Se eu deixo a mão embaixo, por exemplo, se eu deixo a minha mão esquerda embaixo, ela não tem todo esse peso que a minha mão direita tem. Então ela fica desequalizada. A minha mão esquerda fica com menos volume. Se eu fizer isso, né? Dá um problema de equalização das notas e da questão da precisão rítmica também. Tá bom? Então a gente vai lá agora para a página 26. Tudo que eu vou explicar aqui tem o mesmo princípio, tá? Então, talvez vai ficar um pouquinho repetido, mas vai ser importante. Isso, grupo de semínimas. Então, naquela página anterior, o Kinawa trabalha combinações de semínima e colcheia. Aqui ele trabalha a combinação de semínima com colcheia pontuada e semicolcheia. Aqui, se a gente seguir a mesma manulação do grupo que a gente fez anterior, que é direita, direita, esquerda, certo? Se a gente seguir essa manulação, novamente a minha mão direita tá tocando semínima, movimento contínuo, e a minha mão esquerda, ela tá tocando o quê? Ela não tá tocando uma semicolcheia, porque vai chegar logo na semínima. Ela está tocando um movimento de mínima, porque até ela tocar novamente, vai estar tá a última semicolcheia do quarto tempo. Então, ela novamente vai ter esse movimento aqui, ó. Se eu começar na cabeça do tempo, se eu começar no E, né? Ó, aqui na cabeça. Ou no E. Ou na última semicolcheia. Ela tem o mesmo movimento, tá? Então, esse tipo de grupo, para ter certeza que está tocando a colcheia pontuada e a semicolcheia, para não tercinar, eu sugiro estudar um pouco com o metrônomo subdividido na cabeça do tempo e na última semicolcheia, né? Juntando os dois movimentos, eu tenho isso. Semínimas na mão direita, mínima na mão esquerda, começando na quarta semicolcheia. Novamente, por que que é importante? Para fluência, para equalização e para regularidade rítmica. Se eu faço esse grupo deixando a minha mão esquerda baixa, porque achando que a semicolcheia está próxima da semínima, eu fico com um grupo desequalizado e ritmicamente impreciso às vezes, né? Se eu fizer isso, eu não tenho toda essa energia da minha mão direita igual à da minha mão direita. Então vai desequalizar. Certo? Então vamos lá para a página 28. Página 28 é exercício 18A. Isso, essa página. Vamos falar um pouquinho desse grupo aí, o A, tá bom? É o primeiro exercício. Ele tem aí um grupo de colcheia e dois semicolcheias. Se a gente pensar numa manulação assim, direita, direita, esquerda, direita, direita, esquerda. Certo? A minha mão direita vai estar fazendo colcheias contínuas. Ela vai ter esse movimento aqui, né? Lembrando que, tipo, como se estivesse quicando a bola e acionando para a baqueta voltar rápido, ó. Minha mão direita faria isso e a minha mão esquerda tocaria na última semicolcheia.
Só que ela toca de novo quando? Na última semicolcheia do próximo tempo. E assim por diante. Então ela está com um movimento de semínima. Então eu vou tocar semínima no tempo aqui, ó. O metrônomo está subdividido em colcheia, tá? Ó. A minha mão esquerda está com esse movimento. Se eu começar aqui ou na última semicolcheia, o movimento é o mesmo, ó. O meu movimento contínuo, a minha fluência é a mesma, começando na cabeça ou na última semicolcheia. Então eu junto os dois movimentos, a colcheia com essa semínima começando na última semicolcheia. E eu tenho esse movimento. É legal ver mãos separadas. É um outro grupo que, se a gente ficar com a mão esquerda baixa, desequaliza e trava a gente, né? É uma questão de coordenação. É muito mais fácil deixar o movimento contínuo fluente, principalmente para tocar quando estiver tocando rápido, do que pensar que tem que encaixar aquela mão que está parada. Tá bom? Página 32, por favor, Isabel. Esse grupo anterior que eu mostrei, eu gosto de estudar ele com quanto talento, com um metrônomo subdividido em colcheia, como eu fiz aqui. Tá? Que é uma maneira de eu checar se a minha mão direita está tocando as colcheias certinha e se eu escuto o metrônomo e estou encaixando a minha mão esquerda na última semicolcheia. Agora, nesse exercício 32, da página 32, eu vou falar um pouquinho do exercício A, que nessa página ele trabalha semínima misturada com tercina. Novamente, aqui vou separar as mãos. Eu vou sugerir que a gente faça, por exemplo, uma anulação alternada, começando com a direita. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. Certo? Se eu pensar na minha mão direita, ela vai estar tocando a cabeça e a segunda colcheia da tercina. Né? Então, aqui, esse grupo eu sugiro estudar com o metrônomo subdividido em tercina, né? E aí eu vou fazer só a minha mão direita, nas semínimas e na segunda colcheia da tercina. Movimento contínuo, ó. Sempre preparado para tocar. Eu toco e volto imediatamente, ó. Então a minha mão direita está fazendo isso. A minha mão esquerda toca a primeira nota da tercina e a última nota da tercina. Esse é o movimento da minha mão esquerda, ó, de uma maneira contínua. Aí eu junto as duas mãos, né? Só a mão direita, era o movimento que a gente estava fazendo antes, só a esquerda. Certo? E aí tem mais uma página 34 lá, só que é tercina página 34, exercício 32A. Esse eu não vou demonstrar porque é exatamente o anterior, só que, né, com tempo dobrado. Se pensar aí, é o mesmo tipo de movimento. Tá bom? Então, esses são alguns exercícios do livro do Kinawa, né, que eu quis mostrar para vocês, explicar um pouquinho a maneira como se estuda, como eu aprendi a estudar eles, porque dá para ver nitidamente que ele trabalha por capítulo figuras, associando coordenação e movimento. E a intenção disso é que você automatize para quando você for tocar, você não pensar. Porque isso é uma coisa que, tipo, já tá o movimento e a coordenação automáticos, né? E com isso a questão da equalização regulada já, da regularidade e da precisão rítmica. Uma coisa que, se a gente estudar dessa maneira, a gente não precisa pensar na hora, ai, tá apertado, tá aberto, não. O movimento está funcionando, a coordenação está funcionando, então vai estar cravado. Tá bom?
Então, esse livro é super legal. Eu estudei ele inteiro lá na Alemanha. Tem um outro livro que eu gosto muito. Não, não é um livro, né? São vários livros de um timpanista chamado Arend Weitzel, que é o timpanista da Orquestra de Bochum, na Alemanha, que também fica no estado onde eu estudei. É uma cidade depois de Essen, né? Que é uma cidade vizinha da onde o meu professor toca. E ele tem vários livros sobre movimentação em quatro e virtuosidade em quatro tímpanos. Tem um livro sobre estudo de pedais. E tem esse livro que eu gosto, tem um livro de rulos que eu vou mostrar um pouquinho mais para frente. E tem esse livro que eu gosto bastante, que foi uma das minhas bíblias da quarentena, que é o Pauke Juben, né? Que é essa capa aqui, ó. Vou mostrar para Isabel que vai ficar mais fácil de ela mostrar aí para vocês. Isso, Pauke Juben, né? Esse livro é do Arend Weitzel, ele é timpanista de Bochum, ele foi academista de Berlim, estudou com Rainer Zegers também, estudou em Hannover. É um super timpanista e um super didata também, ele tem muitos livros para tímpanos e para outros instrumentos também. Eu lembro que ele tem os estudos para pratos e tem um estudo, eu acho que para pandeiro, se eu não me engano, mas ele tem muitos livros de tímpanos e todos os livros super didáticos e para resolver problemas distintos, assim, né? Esse livro, ele é super legal porque ele trabalha novamente essa questão do movimento da coordenação, né? Mas ele tem uma proposta aí de ele nem coloca afinação, quer ver? Eu vou falar o número da página aqui para Isabel, peraí. A gente pode ir na página. Sete, página 7. Isso, essa página aí. Se vocês perceberem, nem parece um livro de tímpanos, né? Ele não coloca afinação, ele coloca tudo na mesma linha. Então, ele tem dois capítulos. Esse primeiro capítulo, ele trabalha realmente essa questão da figura associada com a coordenação com o movimento, sempre partindo de ritmos elementares, onde ele estuda o movimento de ritmos elementares e ele desenvolve variações desse ritmo elementar, aproveitando essa questão do movimento e da coordenação, tá? Então, assim, é um livro que super dá para estudar no PED, é uma ótima pedida aí para quarentena, para gente que não tem, né, acesso aos instrumentos, não é por isso que vai deixar de estudar tímpanos. Então, assim, é super legal, ele trabalha vários grupos rítmicos diferentes, né? Binário, ternário, e aí tem uma parte que ele trabalha binário misturado com ternário, que é super legal. E numa outra parte do livro, ele trabalha essa questão de exercício para dois e para quatro tímpanos, né? Que daí precisa do instrumento. Embora ele não coloque afinação, a pessoa pode escolher nessa outra parte também, mas mesmo assim, ou você precisa de quatro, de dois ou quatro tom-toms, ou de quatro practice pad, dá para praticar em casa, mas aí não só num pad, né? Então, assim, basicamente, eu sigo o estudo desse livro do Arend Weitzel com o mesmo pensamento que eu estudei os exercícios do Knauer, né? Se a gente parar ali, ó, nesse exercício 9, tá? Eu não tenho cursor aqui, eu não consigo mostrar. Ah, eu posso? Não sabia. Tá. Vocês estão vendo aqui o cursor? Não. Dá pra ver? Então, ó, esse exercício aqui, eu vou falar um pouquinho. Deixa eu ver as minhas anotações aqui, só um instantinho. No exercício 9, A e C. A e C, tá? Vamos chamar A e C, eu que chamo de A e C, que na verdade, quando tem uma anulação, eu chamo de A, quando tem a segunda, B, e quando tem a terceira, C. O legal disso é que ele trabalha várias, ele sugere várias possibilidades de uma anulação, tá bom? E normalmente ele começa com a esquerda, talvez por causa da disposição dos tímpanos alemães, mas isso é muito bom para quem é destro, porque daí já enfrenta o problema de cara, né? Então a gente vai trabalhar aqui um pouquinho dessa manulação, primeira, né? Que é o que é a esquerda liderando com a direita tocando na quarta semicolcheia. Então basicamente eu expliquei isso já no Arend Weitzel, no Knauer, né? Esse grupo já. Então na verdade a minha mão esquerda está fazendo colcheias. Eu tenho esse movimento, estudo um pouco ele separado. E a minha mão direita vai estar tocando semínima. Aqui eu tô tocando na cabeça junto com o metrônomo, só que eu vou deslocar ela para a quarta semicolcheia com o mesmo movimento.
E eu junto, né? Nota que quando eu toco o colcheio, meu movimento diminui, né? Porque quanto maior a velocidade, menor o movimento, embora eu tenha amplitude, né? Eu não consigo fazer, e nem não é natural, o som fica, né, muito massivo. Então, é natural que quanto mais notas eu coloque, menor o meu movimento de braço, certo? Já a minha mão direita, nesse caso, como está tocando semínima, eu tenho mais tempo para fazer um movimento mais amplo, contínuo. Então, meu movimento de braço da mão de esquerda vai ficar um pouco menor do que o da direita. Dá para perceber no vídeo aí? Enfim, aí a gente vai pular lá para uma anulação C, né? Que ele faz esse grupo com toques alternados, começando com a esquerda. Se eu pensar só na minha mão esquerda, ela tem um movimento de chachado. Ela toca na primeira, né, na cabeça do tempo, na quarta semicolcheia e depois na terceira. E repete isso. Então vai ter isso. A mão esquerda vai fazer isso. Já a minha mão direita, como é toque alternado e a mesma figura, ela vai ter o mesmo movimento, só que aqui invertido, né? Ela começa na colcheia e aí toca na cabeça e na última semicolcheia. Ela só tá invertida, mas teoricamente aqui as minhas duas mãos estão fazendo isso. Então, eu aconselho estudar um pouco só a direita, só a esquerda, toque paralelo, né? E aí depois deslocar do jeito que tá aí. Ó. A gente vai agora para esse número 2 aqui, né, romano, aqui. Eu vou falar um pouquinho do exercício 4 e 5, que está bem simples de entender. Aqui que eu falo dos exercícios elementares que ele faz, e depois ele faz uma variação aproveitando o mesmo movimento. Aqui ele coloca colcheias com a mão esquerda e semínima, e depois com a direita, certo? Se a gente analisar o 4 e o 5, eles têm muitas semelhanças, ó. As colcheias do número 4, no primeiro tempo, é exatamente onde fica a mão esquerda aqui do número 5, certo? Então, a gente vai ter esse mesmo movimento aqui, ó. Nesses dois primeiros tempos, a minha mão esquerda tem o mesmo movimento desses dois primeiros tempos do número 5, só que vai encaixar depois a mão direita, certo? E a mesma coisa aqui, ó. Meu terceiro e quarto tempo, minha mão direita vai ter o mesmo movimento do terceiro e quarto tempo do número 5, né? É onde ele faz ritmo elementar e uma variação. Então, 4. Eu tenho esse movimento aqui, ó. Vou esperar em cima, certo? Quando eu não toco. Cinco. Quatro, ó. Vou botar uma mão na perna, minha mão direita na perna. 4, 5. Ó, minha mão esquerda só muda no terceiro e quarto tempo, que daí ela encaixa na segunda e na quarta semicolcheia. Mas se parar para ver o primeiro e segundo tempo da mão esquerda no número 4, o movimento é exatamente igual ao do número 5. Ó, primeiro e segundo tempo só. Certo? Então, a gente agora vai para a página 8. Deixa eu ver aqui. Isso, peraí. Só deixa eu achar aqui no meu iPad agora. Página 8, certo.
Vou falar um pouquinho desse exercício 3, né, que é elementar, e comparar com esse número 5 aqui. 5, eu vou associar esse 3, A e B, com o 5, B e C, certo? Nesse número 3, a gente tem essa primeira e a terceira da tercina com a mão esquerda só. Eu estudo esse tipo de exercício exatamente com a subdivisão que está escrita aí, em tercina, na primeira e na terceira. Vou botar um pouquinho mais rápido aqui. Então, minha mão esquerda faz esse movimento contínuo, né? Esse exercício 3. Certo? Se eu for lá no exercício 5B, que é essa segunda manulação, né? Quando eu estiver tocando esse tipo de ritmo, eu posso me basear muito nesse ritmo aqui, né? Porque esse B aqui é exatamente o 3 aqui, A, só que com uma nota a mais, só que as minhas duas primeiras notas, elas ficam exatamente aqui. Minha mão esquerda vai ter exatamente esse movimento aqui, que vai encaixar a direita. Então, eu vou fazer um pouco do 3A e vou pular para o 3, para o 5B, tá? E a mão não muda, né? Então, para eu ter certeza que essa figura aqui está bem precisa, eu tenho que ter isso aqui muito em mente, a minha base, certo? Se eu parar para pensar aqui no que a minha mão direita faz, se ela toca na última, né, semicolcheia do tempo. Só que ela só vai tocar de novo na última semicolcheia do segundo tempo. Isso dá uma semínima pontuada. Então, a minha mão direita, nesse caso, ela tá fazendo isso aqui, ó. Uma semínima pontuada. Só que ela tá deslocando para a última semicolcheia. Então, o movimento que eu tenho é exatamente esse aqui, ó. Né? Por que que é importante perceber isso? Novamente, estou batendo na mesma tecla porque realmente é importante. Para não achar que isso aqui, que essa, tocar essa semicolcheia é muito rápido para chegar aqui. Não. Tem que entender que você só vai tocar de novo aqui. Então, você tem tempo. Esse seu movimento pode ser amplo. E isso é muito importante para equalizar. Se você ficar com a mão baixa, você vai fazer isso, né? Uma mão baixa aqui. A probabilidade que você toque o ritmo mais apertado, mais aberto e desequalizado, com certeza vai ser de quase 100%. Tá bom? Então, mais uma vez, a mão esquerda está fazendo isso e a minha mão direita está fazendo essa mínima pontuada, deslocada para a última semicolcheia. E aí a gente vai para a página 9, né? Isso aqui são os ritmos ternários que ele mostra. A gente vai para a página 9, aqui embaixo, ó, tá em alemão, mas aqui ele quer falar que ele, a partir desse exercício, ele vai combinar ritmos ternários com binários, mantendo sempre a tercina aqui, ó, no primeiro e no terceiro tempo, tá? Aqui é a base de tudo, com essa manulação, que é esquerda, direita, certo? Esse segundo exercício, se vocês pararem para ver só a cabeça dos grupos, vai ter esquerda, esquerda novamente. Então, isso aqui é derivado disso aqui, tá? Aqui, novamente, esquerda, esquerda, só a cabeça dos tempos. Esquerda, direita, esquerda. Aqui também, esquerda, direita, esquerda. Esquerda, direita, esquerda. Esquerda, direita, esquerda. Certo? Então, eu vou fazer aqui um pouquinho do exercício 1, que é muito simples. Esse tipo de exercício, já deixa eu falar já, porque eu vou botar o metrônomo subdividido.
quando é ternário misturado com binário, o que, que eu faço? Um dia eu estudo com o metrônomo subdividido em tercina para eu checar se a minha tercina está exatamente junto com o metrônomo e para escutar a polirritmia que gera do segundo e do quarto tempo em relação à tercina do metrônomo. No dia seguinte, eu coloco o metrônomo em colcheia justamente para checar se os meus ritmos binários aqui do segundo e do quarto tempo estão junto com o metrônomo e para entender a polirritmia que gera do metrônomo em relação às minhas tercinas. É super legal fazer isso, tá bom? Eu posso colocar agora um pouquinho o metrônomo subdividido em tercina, eu vou fazer o primeiro exercício, que é muito simples, né? É só isso aqui. Ó, sempre esperando em cima. O exercício 2 se deriva desse, mais uma vez, se a gente olhar só as cabeças, né, de cada grupo, vai ter exatamente essa manulação que eu acabei de fazer, só que ele coloca a tercina no primeiro e no terceiro tempo. O exercício 3... É, ele faz uma variação no segundo e no quarto tempo, ele coloca duas colcheias, certo? Mas a cabeça de cada tempo aí continua sendo a manulação do número 1, né? Aqui começa a ficar divertido, porque a gente consegue escutar, ver se está encaixado direitinho a polirritmia das duas colcheias com o metrônomo em tercina, né? E aí o exercício 4, por exemplo, se vocês forem ver o segundo e quarto tempo, é uma variação desse exercício 3, né? Que ó, a primeira e a terceira semicolcheias dos grupos de semicolcheia são exatamente essa mesma manulação aqui, ou seja, vai ter o mesmo movimento, né? Também, ele é a mesma coisa do 4, só que ele tira uma nota. Então, o movimento vai ser baseado no exercício anterior, né? Né? E o número 6 é a mesma coisa, né? Ele tira a segunda semicolcheia, só que se for ver o segundo e quarto tempo, né, ainda tá com aquela base da cabeça e do contratempo com a mão direita no segundo tempo e com a mão esquerda no quarto tempo. Certo? Então, desse livro do Arne Weitzel, o que eu queria explicar era um pouquinho isso, só para mostrar os exercícios, né? É, dessa questão da movimentação, do movimento da coordenação, das variações de manulações que ele coloca e desse capítulo que é super interessante da mistura de ritmos ternários com binários, que é muito importante, porque dá para tocar preciso isso, né? Às vezes a gente fala, ali é a semicolcheia, o grupo de semicolcheia com a colcheia é diferente da tercina, é só um pouquinho mais apertado. Não é mais apertado, tem que ser preciso. E essa precisão vem da coordenação e do movimento, tá bom? Tem mais um livro que eu queria falar um pouquinho, que eu acho bem legal. A gente já tá com pouco tempo, né, Caldana? Vou tentar falar bem rapidinho, que é um livro que basicamente fala sobre isso, só que tem exercícios interessantes aqui. Eu não tô te escutando, tá? Oi, Fernando. Temos 20 minutos no máximo. Então, vou falar um pouquinho sobre esse livro do Pauke Wibel, né? Que Wibel em alemão é rulo, né? Então, vamos lá na página 11. Que, na verdade, aqui vai dar para entender muito bem tudo que eu falei até agora, né? Todos os exercícios são com os mesmos princípios, aqui vai dar para entender muito bem. Um rulo bom, né? Para a gente ter um rulo bom, na verdade, não é tocar rápido para caramba, é realmente ter essa questão da consciência do mesmo movimento em cada mão, da simetria e do encaixe perfeito, né?
E a gente, e esse livro de rolo também é do Arndt Weitzel. Ele tem um capítulo que ele trata muito dessa questão da coordenação em si. Então, assim, esse exercício aqui, basicamente, no começo, no número um, por exemplo, ele trabalha dois compassos de toques paralelos, que é o momento onde você tem a oportunidade de analisar a questão da simetria, da velocidade e da amplitude, né, do movimento. E aí, no terceiro e no quarto compasso, o que que ele faz? Ele entende que você vai fazer exatamente o mesmo movimento, só que você desloca uma das mãos, uma semicolcheia, e cria e gera esse outro grupo rítmico. Mas, na verdade, quando você está tocando as semicolcheias ou as colcheias, o movimento de cada mão separadamente vai ser exatamente igual. Certo? Nesse livro, ele sugere que a linha superior seja a mão esquerda e a inferior mão direita. Mas tanto faz, porque ele trabalha o exercício dos dois lados, então quem esquecer esse detalhe não tem problema. Vou fazer um pouquinho esse primeiro exercício, tá? Nesse caso, a mão direita, no caso, deslocou no terceiro compasso uma semicolcheia, só que ela continua com esse movimento aqui, ó. Quer ver, ó? Vou mostrar com minha mão direita, tá aqui, ó. Certo? Já no exercício 4, a gente vai aqui para baixo, já pula para ele, né? Ele apresenta o que aqui? Quatro compassos de toque paralelo de semínimas. Então, todo o exercício vai ser baseado nesse movimento de semínima. O que que ele faz aqui, né? A partir do quinto compasso, ele desloca uma semicolcheia à mão direita, que é a mão de baixo. Só que até ela tocar de novo, dá uma semínima, que é na segunda semicolcheia do segundo tempo. Então, é exatamente esse mesmo movimento que a gente usa para tocar os quatro compassos. Ele vai deslocando uma semínima. Depois, aqui ele desloca mais uma semínima. E aqui mais uma. E depois ele volta. Ele sempre está usando esse mesmo movimento de toque paralelo, só que aqui ele vai deslocando, tá? Só que o movimento não muda. O movimento é igual. Eu toquei todas essas variações e, na verdade, o movimento das minhas duas mãos são exatamente esse. Só que uma das mãos vai fazendo esse movimento, começando em partes diferentes do tempo nos compassos seguintes. Tá bom? Exercício 6. A minha mão esquerda, que é a superior, faz semínimas e a minha mão direita faz mínima. A partir do quinto compasso, a minha mão direita desloca uma semicolcheia a cada quatro compassos. Só que eu tenho ainda o movimento de mínima, tá? Ó, que três semicolcheias mais a semínima, falta uma semicolcheia para dar uma mínima, até ela tocar novamente. Depois ela desloca mais uma semicolcheia, ainda continua com o movimento de mínima, até ela tocar de novo, ó, dá uma mínima. E aqui é a mesma coisa, certo? Então, basicamente, eu vou tocar esse exercício inteiro, vou fazer todas essas variações de figuras rítmicas, sempre com esse movimento aqui. Só que a minha mão direita vai estar deslocando a cada quatro compassos uma semicolcheia. Ó, espero em cima, tá vendo? É em cima que eu espero.
Nesse exercício, ele bota o último compasso em 5x4 para ter mais tempo para a volta. Aí a gente vai lá para a página 12. Só faltam mais dois exercícios para eu explicar. Exercício 8, né? Se vocês pararem para ver aqui, ó. No primeiro e no terceiro tempo, ele faz toque paralelo. Sempre que ele faz um toque paralelo, é para prestar atenção no movimento da simetria, porque depois ele vai deslocar uma das mãos. E sempre vai ter o mesmo movimento. Ou seja, no primeiro e terceiro tempo, eu tenho um movimento de colcheia, que é exatamente o mesmo movimento que eu vou ter no primeiro e no terceiro tempo do compasso seguinte, só que uma das mãos vai estar deslocada, que é a mão direita. Só que o movimento é exatamente esse aqui. E aqui depois ele inverte, né? A figura. A mão direita faz as colcheias, enfim. Ó. O último exercício que eu vou mostrar é o número 9, né? Se vocês pararem para analisar aqui, a minha mão esquerda, que é a linha de cima, vai estar fazendo sempre colcheias até o final do exercício, até o final. É sempre esse movimento aqui que a minha mão esquerda vai estar fazendo. Sempre. Posso deixar automático aí, né? Já a minha mão direita, ela vai estar tocando no contratempo dos tempos aqui nesses dois primeiros compassos. Ela toca no E do 1, mas até ela tocar de novo, dá o E do 2, até tocar de novo, dá o E do 3. Então, na verdade, ela está tocando semínimas, certo? E aqui, a partir desse terceiro compasso, ela desloca uma semicolcheia, mas ainda continua tocando semínimas. Ou seja, é esse mesmo movimento aqui, de semínimas começando no contra, só que depois ela desloca para a última semicolcheia. Combinado com esse movimento contínuo da mão esquerda de colcheias, dá essa figura aqui. Então, mão esquerda desse exercício. Mão direita. Deslocando agora. Juntando. De exercício, já cansei bastante vocês. Basicamente, o que eu queria mostrar são três livros, né? Com exercícios muito simples, mas que eu acho que fazem toda a diferença na construção do som alemão, né? Toda a diferença nessa construção desse som mais cheio, que reverbera, né, no corpo inteiro do instrumento, tem muito a ver com essa questão do movimento e da coordenação, da preparação, do uso do peso do braço. Tá? Então, achei bem importante falar sobre isso, porque basicamente, para mim, construção de som alemão tem muito a ver com isso, com exercícios simples, com automatizar, para não ficar pensando na hora de tocar, tá automatizada, aí vai lá e toca e faz música. Né? Ao invés de, ah, tá atrasada, semicolcheia, tá acelerando, não, tá funcionando a coordenação, tá funcionando o movimento, então é pensar em frase, pensar em música, direcionamento. Né? Então, são exercícios que eu gosto bastante. E esse livro, por exemplo, é um livro de estudo de rulo. Né? Ele trabalha muito essa questão da simetria e dos movimentos, porque é isso que é a base sólida para você ter um rulo bom lá na frente. Né? Essa simetria dos movimentos e da coordenação. Enfim, não é velocidade, não. Né? Mesmo movimento, mesma velocidade e um encaixe perfeito das baquetas. Independente se você está fazendo um rolo com 8 notas, com 7, com 6, com 5, enfim, né? Com 9, com 10, com 11, esse encaixe, né? E essa simetria tem que rolar. Né? Então é isso. E aí, já mostrei os tipos de baquetas alemães, né?
Uma coisa que eu acabei não te mandando, Caldana, mas eu faço muito essa questão de exercício auditivo, que é muito importante, né, para quem toca tímpanos, desenvolver essa questão do treinamento auditivo. Então, eu posso até te mandar, eu costumo estudar muito intervalo, né? Eu tenho gravados assim exercícios de quartas ascendentes e descendentes, quintas ascendentes e descendentes, intervalos de quartas e quintas. É onde eu dou um espaço para eu escutar com o meu ouvido interno, né? O piano toca, eu escuto com o meu ouvido interno. Aí tem um espaço seguinte para onde eu posso imitar para depois escutar novamente com o ouvido interno. Né? Essa questão de estudar o exercício auditivo também quando a gente toca, é muito importante a gente escutar com o ouvido interno. Às vezes a gente quer imitar imediatamente e a gente não está escutando nada. A gente está tentando imitar, mas não está prestando atenção, né? Então é muito importante tentar escutar a nota, né? Um ouvido interno, eu acho. Então, eu tenho esses exercícios que eu acabei não te mandando, mas eu posso te enviar para você mandar para os alunos se você quiser. São gravações que eu fiz no piano, assim, quartas em quartas ascendentes, quartas em quartas descendentes, quintas em quintas ascendentes, quintas em quintas descendentes. Eu tenho esses dois prontos que eu posso te mandar, mas tem que estudar intervalo, né? Não só quarta e quinta, né? Segunda, oitava. Né, terça menor, enfim, terça maior. Acho que esse é um ponto, né, Fernanda, muito Acho que esse é um ponto, né, Fernanda, muito importante, ultimamente. que ultimamente, devido à questão. Tô sim. Está me ouvindo, não? Devido a essa questão da tecnologia, né, de hoje em dia, o pessoal não dá muita importância a essa questão, né, de cantar realmente, porque vem tudo pronto, né, os tímpanos com agulha, você tem afinador, então o pessoal não dá muita essa importância realmente dessa parte, né? Então eu acho que é de extrema importância, é um assunto muito bem colocado que você tocou e claro, pode me mandar sim esse material que a gente repassa aqui também, que será muito bem-vindo, né? Bom, já. Se não tiver um teclado, um piano em casa, procura exercícios no YouTube, né? Eu posso mandar essas gravações também. Então, é uma parte que pode ser muito adiantada aí na quarentena, né? Melhorar a questão auditiva. Que tudo bem, tem a tecnologia, tem o instrumento, já tem agulha, tem afinador. Só que, por exemplo, você vai lá e afina antes do ensaio, certo? Né? Aí, o que que acontece? Você está tocando com a orquestra? Dependendo do ambiente que você tá, a afinação das madeiras sobe. O que que você tem que fazer? Você não pode falar, meu, eu tô certo que tô com o afinador. Você tem que subir com eles para errar junto para dar certo, Exato. né? Então isso só você só vai perceber, só vai conseguir Exato. Exato. fazer esse tipo de correção, né? Com um treinamento auditivo em dia. Primeira coisa que você tem que fazer é perceber. Para você perceber, você tem que ter o ouvido desenvolvido, né? E tem essa questão também da agulha, mesmo da agulha, você está tocando um ré no tímpano 26, por exemplo. Você sobe lá para um Fá, né? Que a pele já esticou pra caramba lá em cima. Quando você volta, dependendo da maneira que você volta, dependendo do instrumento que você tem, se está bem regulado ou não, a afinação já é outra. A agulha pode estar ali no ré, mas a afinação já provavelmente vai estar alta. Que a pele esticou toda. Quando você desce, né? Se você descer direto para o ré, a probabilidade de a nota estar alta é grande. Só vai perceber também se o ouvido estiver em dia, né? Então, assim, a gente não pode confiar 100% nessa questão do afinador, nessa questão da agulha. A gente tem que sempre estar com o ouvido aberto, né? Porque o ouvido é mais importante do que o afinador e do que a agulha, com certeza. Confie nos seus ouvidos. Para confiar no ouvido, tem que estudar a percepção, tem que estudar essa questão do intervalo. Quando estiver estudando, procurar não usar afinador. Compra um diapasão de garfo, né? Né, escuta bem a nota, tenta afinar, enfim, vai lá e corre, né? Depois de afinada, vai lá, tem uma marimba perto, as coisas, vai lá, confere se está alto, se está baixo. Vale a pena perder, né? Ganhar tempo, na verdade, isso. Tem que tirar um tempo para estudar essa parte auditiva, assim, que para quem quer ser tímpanista de orquestra é fundamental, né? A gente já está com o tempo quase que se esgotando, mas eu acho que cabe pelo menos mais umas duas perguntas, que é sempre pertinente, que sempre os alunos, o pessoal, pergunta muito em relação às baquetas, em relação a tipo de a sinfonias, né? E que tipo de baquetas, ou em relação aos compositores, na verdade, que tipo de baqueta a gente usa?
como você tem muito contato, né? Por exemplo, Beethoven, quinta, nona, sétima, você usaria essa mesma baqueta? Isso é muito relativo de acordo com a acústica do local que você está tocando, tem tudo isso? Ou, basicamente, você já tem um set meio que já pré-determinado para cada compositor? Cliente, vamos dizer por exemplo, mais ou menos de acordo com cada estilo, o tipo de baqueta que eu acho que funciona melhor. Só que isso é variável, realmente, de acordo com o que você falou. Depende da sala que eu estou tocando, a acústica que eu estou tocando, o instrumento que eu estou tocando, o tipo de pele que eu estou tocando. Né? Isso tudo influencia na questão da escolha da baqueta. O maestro que eu estou tocando, né? Por exemplo... eu toquei uma vez com o Zuckerman Regendo, no USB, que a gente tocou abertura da Flauta Mágica. Na minha cabeça, na minha concepção, isso, né, é um repertório clássico, né, onde os instrumentos eram menores, né, os tímpanos eram menores, não se tinha o material do feltro ainda, eles tocavam com baqueta de madeira, no máximo com uma baqueta de couro. Então, se eu pensar mais próximo ao estilo... eu sempre vou optar por uma baqueta ou de madeira, ou de couro, ou no máximo uma de flanela, né? Que é essa baqueta aqui, né? Ou no máximo uma de flanela. Fui lá, toquei com um instrumento que eu acho que funcionava para esse tipo de baqueta, enfim, numa sala que eu já era acostumada a tocar, que eu achava que articulava bem. Ele, no final das contas, eu acabei tocando com uma baqueta praticamente assim ou assim, porque ele queria uma sonoridade um pouco mais escura, ele queria mais ressonância, menos ataque, tudo que na minha cabeça, no meu pensamento, já era contraditório. Mas ele era o maestro, ele era o chefe. Assim, eu não quero essa sonoridade, eu não quero essa baqueta experimental. E é o Zuckerman. Não é uma pessoa sem noção. Então, assim, é a questão do gosto dele. Né? Então, é óbvio que eu acabei tocando com uma baqueta de feltro, porque... ele queria aquela sonoridade, embora fora do estilo, né? Embora fora todas as minhas preconcepções, eu toquei da maneira que ele quis. Mas, na minha cabeça, por exemplo, se eu vou tocar um Beethoven, eu já separo minhas baquetas de madeira, as minhas baquetas de por exemplo, as primeiras sinfonias até ali, a sétima, oitava, eu normalmente toco com baqueta mais dura. Ou madeira, ou couro, ou flanela... e essa variação da dureza eu escolho de acordo com o meu instrumento e com a sala que eu vou tocar, né? Mas tem movimentos, por exemplo, o segundo movimento da sétima de Beethoven, né? Eu prefiro usar uma baqueta com feltro, porque eu quero uma sonoridade cheia, uma sonoridade gorda, é meio fora do estilo, não tocavam dessa maneira da época, mas eu prefiro, né? Aquela sonoridade mais cheia, mais gorda, com notas mais longas, com ressonâncias longas, né? Que eu tenho, né, uma nota ali forte de vez em quando, uma ou outra, que eu quero realmente timbrar com a orquestra, para mim funciona melhor dessa maneira. Sai um pouquinho dessa questão do estilo, mas o mais importante é você ter na cabeça a sonoridade que você quer. E para isso é muito importante você conhecer orquestras, conhecer gravações, né? Se você gosta de timpanistas alemães, né, a primeira coisa, antes de até de estudar técnica, vai escutar a gravação de orquestra alemã, por exemplo. Né? Tem o Concerto Digital da Berlim, né, a Bayerische Rundfunk, lá de Munique, onde o Raymond Kurfs, que é um super timpanista que eu adoro, toca. Eles transmitem concerto no Facebook, no canal deles, BRSO. Né? A Orquestra de Frankfurt também tem como se fosse um concerto digital, mas eles colocam os concertos lá no YouTube. Então, tem no Spotify, tem milhares de gravações. Então, tentem criar um conceito sonoro na cabeça, porque isso vai fazer com que você escolha a baqueta X ou Y. Né? A baqueta é um meio que a gente usa para a gente transmitir, né, a nossa música, a música que a gente quer. Né? Percussão é muito essa questão de cores, de timbres, né? É, uma das funções do tímpano, além de ser rítmica, melódica e harmônica, né, que tem essas três possibilidades, tem essa questão do timbre, né, da liderança também, enfim, mas muito essa questão do timbre. Essa questão do timbre está associado com as baquetas, e eu acho que, fora todos esses, né, essas questões do maestro que você toca, da sala que você toca, do instrumento que você toca, tem essa questão de você ter na cabeça o som que você já pré-imagina. E você sempre tem que estar disposto
ter a cabeça aberta para experimentar outras coisas. Ah, não, Beethoven só se toca com baqueta de madeira e é assim e está acabado. Não, há, não vejo dessa maneira. Eu parto desse princípio, mas nada me impede de mudar no meio do caminho, sabe? De acordo com todos os fatores, né? Imagina, eu jamais tocaria a abertura da flauta mágica, jamais, com uma baqueta de feltro grande, jamais, jamais. Para mim, fica embolado, o timbre não é aquele, na minha cabeça, mas se eu toquei com o Zuckerman e ele fez, eu tava com uma baqueta de feltro, eu tive que tocar. Né? Então, fazer o quê? Tá. A gente já tem essa cabeça aberta, né? Sim, sim. Acho que mais uma pergunta pertinente, quer dizer, você explanou muito claramente essa questão da técnica alemã. Eu desconheci essa questão que existem várias técnicas alemãs, né, de acordo com a região lá, que isso foi muito interessante. Mas tinha uma coisa, quando eu tive aula com o Tasha, ou quando ele veio aqui até em Tatuí para uns workshops e tal, ele, basicamente, ele condicionava a mesma técnica alemã que ele usa, tanto para o tímpano como para teclados e para caixa, é a mesma. Aí eu pergunto, tudo isso que você fala, essa que você usa para o tímpano, você usa exclusivamente para o tímpano, tem coisa que você pode passar para a caixa de tudo isso que você falou, para os teclados, ou tem diferença? Às vezes frouxa, às vezes apertada, você precisa realmente ter essa questão, estar tá atento a essa questão do movimento, da coordenação, para a nota sair equalizada, para a nota sair projetada, para a nota sair articulada. Mas eu acredito que isso serve para qualquer instrumento. Eu mudei muito a minha maneira de tocar caixa hoje em dia, né? Por exemplo, vou tocar forte, eu penso em liberar o peso do braço, né? Para eu ter uma sonoridade mais livre e com uma amplitude dinâmica muito maior, sem sofrer, né? Porque às vezes a gente quer tocar forte, fica só aqui no pulso, chega um momento que a gente espreme o som, né? A gente não consegue tocar tão forte e se machuca, enfim, simplesmente usar a energia que a gente tem no próprio corpo, eu acho que ajuda. Claro que numa caixa, não fazer isso sempre não é adequado, porque dependendo da dinâmica que você tem, o grupo que você está tocando, com o instrumento que você está tocando, a gente pensa que é um instrumento menor com uma pele extremamente esticada. Então, você não precisa exatamente de todo esse peso que vem aqui de trás para tocar um rolo forte. Eu uso bastante quando é muito forte, mas não funciona sempre porque senão fica muito massivo, porque o instrumento é pequeno e a pele é esticada. Mas eu uso princípios, assim, sim, do tímpano. O Tasha faz... Eu estudei com ele, né? Essa questão da técnica alemã, por exemplo, o Tasha usa técnica alemã também no tímpano. Só que é numa concepção um pouquinho diferente da do meu professor. O Tasha toca pra caramba, tipo, né? É impressionante. E o meu professor lá, o Falco, também toca pra caramba. Só que eles têm abordagens diferentes. Quando eu comecei a estudar com os dois, deu um tilt na minha cabeça, porque essa tinha questões de movimento que eram diferentes. E quando a gente está aprendendo uma coisa nova, ter muitas visões diferentes, assim, deixa a gente muito confuso. Por isso que eu optei por uma linha. Mas, assim, o Tasha usa essa questão de tocar todos os instrumentos de duas... Ele pensa em duas e quatro baquetas, na verdade, né? Duas baquetas, se ele tá tocando tímpano, caixa ou xilofone, é a mesma coisa. Apesar de ele ter essa questão do método de duas baquetas dele de teclado, que ele trabalha outro tipo de movimento, enfim. Mas ele segura a baqueta da mesma maneira, por exemplo. Né? Eu acho que funciona. Para mim, funcionou. Não foi uma coisa... pensada, mas foi uma coisa natural. Eu mudei a minha maneira de tocar naturalmente porque eu mudei essa base técnica dos tímpanos que me influenciaram na maneira de tocar caixa. Eu acho que toco caixa melhor hoje, sabe? Eu acho que eu toco, tipo, se eu for tocar xilofone, eu acho que toco xilofone melhor também, né? Acho que me ajudou bastante. Acabo usando de uma maneira intuitiva, assim, não pensada. Tá certo, né? Fernanda, nós estamos, infelizmente, né, porque a gente teria assunto aí para mais uma hora e lá,
Mas eu só tenho, primeiramente, que novamente agradecer ao convite que você aceitou em atender de pronto a orquestra aqui do Conservatório, como grupo de percussão. Todos os professores estão mandando um grande abraço para você, tá? Agradeço também aqui a produção, a Isabel, o Marcelo, que estão na retaguarda ali também, que nos deu essa retaguarda para que a live acontecesse, né, essa palestra acontecesse. E vamos rezar que essa pandemia vá embora, que a gente precisa, né, voltar a ter aqueles encontros, falar pessoalmente, né? Ah, não, agora sim, o seu microfone tá desativado, acho que é eles que estão desativando lá para. Agora sim. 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 Caldana, eu te agradeço demais o convite. Para mim foi uma honra enorme, né? Eu tenho um carinho super grande pelo conservatório, foi onde eu iniciei meus estudos de percussão sinfônica, né? Um grande beijo para você, para o Agnaldo, que foi meu professor, né? O Javier não deve estar mais por aí, talvez. Ah, tá sim. Ah, tá sim. Ah, tá, Eu então um grande beijo para ele também. Mandou mensagem para você. Mandou mensagem para você. Fiquei realmente muito feliz com o convite, um bom filho a casa torna, né? E para mim foi uma honra e uma felicidade muito grande mesmo, né? Poder estar aqui com vocês hoje, compartilhar um pouquinho da minha experiência, espero ter ajudado. Desculpa se ficou alguns assuntos um pouquinho chato, mas eu acho que essa questão da técnica alemã tem muita relação com essa questão de movimento, de coordenação, que às vezes a gente passa despercebido porque a gente acha que é simples, que é fácil, né? Mas as coisas Exato. mais difíceis são as coisas mais simples, eu acho, né? Não, Quando a gente foi domina muito. o simples, a gente consegue fazer o complexo muito, de uma maneira muito mais simples, Não, mas né? foi. Não teve nada a desejar, foi pelo contrário. Tudo esclarecedor, foi simples e objetivo, né? Foi assim, não tem como não ter compreendido. Hoje em dia, eu não tinha toda essa didática, vamos dizer assim, da técnica alemã. Da maneira que você nos passou hoje, ficou muito mais claro, ficou muito mais compreensível. Mais uma vez, isso. E pode mandar o material assim Do ao vivo. objetivo, tá? Olha, o Guinaldo está mandando outro abraço aqui para você também. Ah, um beijão, Agnaldo. Eu E vou a continuar. gente está muito feliz. Fernanda, obrigado mais uma vez. Que Até uma agradeço. próxima, se Deus quiser. E saúde acima de tudo, sucesso aí na Sinfônica Brasileira. E se Deus quiser, quando acabar tudo isso, né, e você estiver aqui por São Paulo, por perto, a gente se vê pessoalmente aqui numa outra oportunidade pessoalmente. Muito obrigado. Muito obrigada, viu? Um beijo, um abraço para todo mundo que assistiu. Obrigada, Isabel, aí pela ajuda, né? Um beijo para todos os professores e para todos os alunos do conservatório. Tá bom? Muito obrigado. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até mais. Até.